Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Com a tia Marciana está tudo bem. E hoje, dando continuidade ao mundo animal, vamos cantar uma musiquinha. Vamos lá? Quem conhece e ama os animais sabe o som que cada um faz. Então vamos nessa brincadeira. Eu falo o nome de um dos animais, você imita o som que ele faz. A vaca, o cavalo, o pato, quá, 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 o sapo, macaco e o pintinho. Foi Deus quem criou todos os animais. O gato faz miau, o cachorro faz au au. Quem ama os animais, trata todos bem e mal nenhum faz. Quem conhece e ama os animais sabe o som que cada um faz. Então vamos nessa brincadeira. Eu falo o nome de um dos animais, você imita o som que ele faz. A abelha, o porquinho, a galinha, a hiena, o leãozinho e o burrinho. Foi Deus quem criou todos os animais. O gato faz miau, o cachorro faz au au. Quem ama os animais, trata todos bem e mal nenhum faz. Viram só, crianças? É muito animalzinho para a gente treinar. Que legal! E para a nossa experiência de hoje, vocês vão enviar um vídeo fazendo o som dos animais que vocês sabem fazer, tá bom? Pode ser o som do elefante, do gato ou do cachorro. Vocês vão escolher e fazer um vídeo e enviar aqui no grupo, tá bom? Tia Marciana vai ficar aguardando todos os vídeos de vocês. Beijos! Até a próxima aula! Tchau!